Olá a todos, amigos do RPG do Serjão, errei de novo aqui, não essa vinhetinha, peraí. Agora sim, olá amigos do RPG do Serjão, sejam bem-vindos aqui nos canais do RPG do Serjão, o seu canal de jogos, de estratégias, medieval, fantasia, guerra espacial, tabuleiro e de aventura. Sejam muito bem-vindos aqui aos canais do RPG do Serjão, aqui no Twitch TV e também aqui no YouTube. Hoje, domingo de jogatina, né? Domingo especial hoje, né? Aqui, então, estamos fazendo aqui mais nossa jogatina hoje com o jogo King of Avalon, né? Então, tá continuando aí. Agradecer ao pessoal que está chegando aí, tá? Aqui nos canais aqui. E estamos também no Twitch TV e no YouTube, tá? Lembrando que nós estamos também, temos nosso blog também, tá? Tá aí na tela aí o nosso blog, não esqueço, dá uma focinha pro nosso blog aí, se inscrevam, sigam o nosso blog, tem muitas notícias lá também e sobre os jogos que fazemos aqui e também outros que não fazemos aqui. Também muito jogo de RPG, tabuleiro, dicas de RPG, tabuleiro, solo também, tá? E vamos estar trazendo também aqui no canal também aqui. Ontem fizemos uma estreia, né? Para quem teve conta conosco. Estivemos ontem saindo uma estreia de um RPG tabuleiro virtual, né? Vamos chamar assim, né? Foi muito legal, foi muito bem visto, um jogo dinâmico. Para quem não viu ontem, assistam aí o vídeo que está aí já nos dois canais aí do YouTube também, aqui no Twitch TV, tá bom? Foi muito bom ontem, gostei da estreia ontem, um joguinho bacana, adorei, amei a jogatina, tá? Então vamos lá, domingo de jogatina hoje, tá? Seja muito bem-vindo aqui no canal e vamos voltar aqui. Deixa eu só pôr aqui a. Saiu do ar aqui, rapaz. Aqui, ó. Aqui. Vai sair do ar de novo, quer ver? Ó, esse jogo. Ó, agora sim. Então vamos aí, estamos continuando nossas campanhas, né? E nós estamos aqui no nosso castelo. Tomamos um pau danado da última vez, né? Não conseguimos passar. Né? Então, vamos ver se nós conseguimos aqui algumas coisinhas, né? Temos alguns baús da aliança para enviar aqui para nossa aliança, né? E temos aqui, deixa eu ver o que mais temos aqui. Enviar também aqui baú de presente para aliança, enviar para presentes para aliança, tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Temos aqui mais baú, mais baú. Abrir aqui um baú, vamos ver o que nós temos aqui. Beleza. Sarjão, 5 de moeda. 5 de moeda. Vou ficar rico, hein? Legal, legal. Bom, então vamos iniciar aqui. Deixa eu ver o que nós temos aqui. Pesquisa. Temos as pesquisas para fazer aqui na expansão, né? Vamos doar um pouco mais de. Vamos chegar aqui. Isso. O que mais que nós temos aqui? Combate. Combate de dinamismo, né? Vamos fazer algumas doações também aqui. Será que dá para ir até 30 aqui? Vamos ver. Vamos ver se dá. Ah, vai zerando de novo. O que mais nós. Aqui. Agressão na infantaria. Aumenta o ataque das tropas de infantaria, né? Ou seja, mais 0%, mais 2,0, né? Então, seria ser aqui mesmo, todo o dinamismo, né? Vou aumentar tudo, gastar tudo aqui. Vamos torrar tudo aqui. Vamos torrar. Aí, esgotou. Chega. Quebrar os cofres. Bom. Nós temos aqui atacar, desafiar esse gordo, o gordo do machado. Cadê? Hoje o pessoal tá aqui no bate-papo, o pessoal foi votar, né? Hoje, para quem tem a cidade que tem segundo turno aí, né? O pessoal vai demorar um pouco a chegar aqui. Eu fiz um pouco mais cedo, né? Mas tentei fazer mais cedo, também não deu, né? Então, as cidades que tem segundo turno aí estão votando, né? Para prefeito, né? Então, o pessoal hoje deu uma folga aqui no bate-papo, né? Mas vamos lá. Votem bem, hein? Não vou votar em qualquer tranqueira aí, não. Mas vamos lá. Nós temos aqui esse desafio, né?
E vamos tentar fazer aqui o Gordo do Machado, né? Nível 1, hein? Nível 1, nós tomamos uma bucha com esse gordo aqui, não foi? Se eu tiver enganado, foi com ele que nós tomamos. Eu preciso. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Deixa eu só dar uma olhadinha no coisa aqui. Pronto, deu certinho. Bom, eu vou tentar desafiar esse gordo aqui. Vamos lá. Prove sua força, lutar. Vamos lá, primeira batalha da tarde, né? RPG do Serjão, hoje com o jogo King of Avalon. Domingo de jogatina, sejam bem-vindos aqui aos canais do RPG do Serjão. Opa, então, olha o gordo aí. Olha o gordo aí. Vamos lá. I'm listening. Taste my crossbow bolt. Isso. Ah, é só com gordo, hein? É o gordo do machado. Traz essa tropa pra cá. Yes, my lord. Aí, cerca ele, cerca ele. Taste my crossbow bolt. Stay back. Aí. Depois solta o dragão. I'm listening. Isso, todo mundo Not chama o so fast. Chuva de flecha. Taste Yes, my my crossbow lord. Bolt. Aí. I'm listening. Stay back. Vamos, vamos. O dragão Taste se my esperando ali, hein? crossbow bolt. I'm listening. Chuva de flecha. Vamos lá. Vai que ele vai aguentar não. O gordo não vai aguentar não. Yes, my Not lord. so fast. Energia desse mundo. Vou deixar o dragão por último. Taste my crossbow bolt. Vamos, vamos. Please, stay back. What is this? Chuva de flecha. I'm listening. Taste my crossbow bolt. Please, stay back. Aí. Aqui o gordo é forte mesmo, hein? Cenário novo é não, é desafio. É desafio com gordo aqui. Gordo do machado, tá? Taste my Yes, crossbow o dragão esperando ali, ó. Uma energia que é bem fraca que chama o dragão, não é isso? Bem-vindo, Biano. Pessoal do chat está sossegado hoje, hein? Not so Só tem fast. voltar, então atrasou aqui. Aí, chegamos nosso gladiador aí, ó, dourado aí. Agora vai. Taste my crossbow bolt. I'm listening. Chuva de flecha, vamos lá. Ele não vai aguentar não, o gordo do machado aí. I'm listening. Aí. Please, stay back. Chuva de flecha, vamos lá. Ganhei já. Nem precisou chamar o dragão, hein? Vitória aí, o gordo não resistiu. Primeira vitória aí, em vitória. Pontos de dano, 185,1K. Legal, vencemos a primeira batalha aí do Gordo do Machado. Tá? Pra desafiar ele de novo, ó. Tá? Então, ganhamos recompensa aqui. Ganhamos do Gordo do Machado. Pegar aqui as recompensas, né? Aí, beleza. Beleza. Depois nós fazemos mais um desafio ao Gordo do Machado aqui. Vamos fechar aqui. Vamos ver se tem algumas melhorias. Tem algumas mensagens, mas não vou abrir agora não. Da aliança, né? Classificação de doação. Ah, tá. Pegar os bônus. Bom, tem a construção rápida aqui, né? Não. Não tem mais doação. Bom. O que mais que nós temos aqui? Essa mensagem eu vou abrir depois, tá? É do sistema, depois eu abro, senão vai. Vamos perder muito tempo aqui, né? E o foco de hoje é só batalha. Bom, nós temos aqui. Deixa eu ver. Pegar aqui madeira e comida, vai. Cereal, né? Ah, tá. Vou pegar um pouco de madeira também.
Machado, pronto, aí, tá bom. O nome dele é Gordo do Machado mesmo, é Gordo do Machado, falei, é Gordo do Machado mesmo, é isso mesmo, Gordo do Machado, ganhamos dele, nem precisou do dragão, tá vendo? Cercaram o Gordo do Machado, né? E ganhamos do Gordo do Machado. Bom, Sejão, Meridional, conquistas. Opa, ganha aqui, ó. Fazer 20 desejos no Poço dos Desejos. Se você pediria o quê no Poço dos Desejos? Eu pediria outras coisas. Nada de dinheiro. Outras coisas, né? Mas falar o principal, gente, é saúde, tá? Bom, vamos lá. Nós temos aqui esse jogo tabuleiro, né? Batalha de exploração. Sem recuo. Não que demora muito isso aqui, né? Isso aqui eu já fui uma vez. Demora muito. Aqui tem você e Arvalon. O reino que tá dominando é essa aqui, ó. Tá? Olha lá. Arvalon é aqui, ó. Tá? Aqui deve ser a capital, tá? Arvalon, né? E a pessoa, a aliança que tomar isso aqui é o rei. É o rei do servidor, o rei do mundo aqui, né? Tá em proteção, ó, não dá pra atacar não, né? Mas dá pra ver que é o japonês, coreano, alguma coisa assim. Nessas letras aí, né? Entendi. Vamos voltar aqui pra essa casa. Bom, tem esse navio aqui também, né? Ah tá, tem que atingir o nível 10 da fortaleza. Pra começar a ter o um caminho pra ele. Abrir caminho pra ele. O que nós temos mais aqui também? Tem aquele. O nosso evento aqui, nós perdemos a última vez com o gordão também, né? Eu acho que era esse mesmo gordão, né, Biando? Machado aí. Nós instalamos aqui no a campanha 4. Deixa eu só tomar uma água aqui. Perdão. Nós instalamos aqui na 4, né? Não é isso? Olha lá, era ele, não era? Formação inimiga. Acho que sim, nós perdi, é. Perdemos. Foi falta de estratégia não, olha lá. Agora voltou para aquelas campanhas, as nossas campanhas lá, né? Ah, ele fica Hate aqui my agora. crossbow Ah, eu tô bolt. reparando aqui, ó. Ele fica aqui agora. Yes, my lord. I'm listening. Ah, destruiu a casinha já, hein? Hate my crossbow bolt. Please, stay back. É ele, só que o dragão. O dragão tá aqui, ó. Tá também aqui, ó. Bonzinho, né? Hate my crossbow Yes, bolt. not so fast. Ah, nosso gladiador chegou. Gladiador. Bom, ei, vai esse gladiador dourado só cai também. Please, Eita, eu perdi umas tropas aqui, hein? stay back. Yes, my lord. Ah, é um solitário aqui, ó. Ih, agora ferrou. Agora vem o chefão. Agora vem o chefão. Cadê ele? É ele mesmo, né? Cabelo. Olha lá, é o gordão lá. Mas é outro, né? Não é aquele gordão do machado. Yes, my lord. Yes, my lord. Not so fast. The power of the scout. Tá passando o dragão, né, Biano? Please, stay back. Not so fast. Vai lá, vai lá.
Só tá o dragão, hein? Ah não, tem mais uma fileira aqui dele aqui, né? Não é isso? Resistam! Not so fast! Que situação foi essa? Ele falou. Please! Stay back! Vai, gladiador, pega ele! Aí! Yes, not so fast! Ai, cara, vem mais gente! Mais inimigo aqui, ó! Please. Not so fast. Please, stay back. I'll be all right. Resist, resist. The power of the scaffold. Ah, perdi. Resist. Ih, perdi. Vai estrear. É muito difícil. A menininha caiu. Not so fast. Yes, not so fast. Será? Lutem! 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 Tudo isso! Bravura! Em nome do rei! My kingdom for some wine. Jeito, mas acho que vou ficar aqui um bom tempo, hein? Não vou conseguir passar dessa fase nem tão cedo. É bem difícil. Essa aqui vai. Aqui entalei aqui, cara. Encalhei aqui. Encalhou aí e pronto, né? Já viu. Não tem como recuar. Olha o tanto de tropa que eu tenho aqui, gente. Entalou ali. Ficou mais difícil agora, tá? Bom. O que nós temos que fazer? Só aquelas campanhas pequenas lá, né? Que é o jeito. Tropas mais resistentes. Eu tenho que fazer as melhorias aí. Os heróis também, viu? É porque os heróis... É quase que eu consegui, exatamente. E é porque eu fiz umas mudanças nos heróis aqui, né? Eu sempre estou investindo nos heróis, né? Então. Você pode construir novos edifícios nesse terreno. Mas não dá também. Selecionar a serraria. Aí, serraria. Então eu posso, como eu vou, eu estou sempre aumentando aqui, né, o nível dos heróis. Bom, então vamos ter fazer o seguinte, eu vou ter que dar umas arrumadinhas, né? Vamos encerrar um pouco mais cedo hoje, então, começamos um pouquinho mais cedo, né? E vamos encerrar aqui mais cedo também, tá? E só tem uns heróis aqui, eu estou sempre investindo nos heróis, né? Deixa eu só dar uma olhada aqui no... Treinar também cavalaria, né? Eu posso treinar também um pouco, porque, né? Ainda não. A tábua redonda não está completa. Tá não, ainda não. A tábua redonda não está completa, porque... Grande salão. Eu tenho esses daqui, né? Rei Lorde. Era lá mesmo. Vamos voltar. Informação. Eu nunca acerto daqui é aquela tábua. Sei que é por aqui. Nevoeiro.
Tem umas missões para fazer também aqui de história, né? Ó. Acender. Matar alguns inimigos também. É, quando tiver as chances, melhora, né? De melhorarem. Aí eles melhoram, né? Salão de heróis. É aqui, ó. Aí, a tábua redonda não tá completa ainda, né? Nós temos aqui. Eu nunca acerto onde é que eu abro aqui a. Ah, agora acertei. Recrutado, recrutado. Aí, é aqui. Tem um, dois, três, tem quatro só. Ainda tem muita vaga, né? É, quando tiver completo, as chances melhoram. É de passar daquele objetivo, é. Então, nós temos o cargo aí, ó. Cargos que estão à disposição: guardião do selo, mestre imponente, mestre herdeiro, né? Benefício, pacto do herói, daqui, ó. Alto comissário. São os cargos que ainda faltam aqui na tábua redonda, né? Então, agora eu não sei se pode trocar aqui de cargo, né? Acho que não sei. Se eu quiser colocar ela aqui, não sei como é que é. Será que é só clicar aqui? Ah, aqui, ó, dispensar. Tá vendo? Mandar embora. Por exemplo, quando tiver bastante personagens, né? Então eu vou. Por exemplo, eu falo assim, ó. Ela não tá bem aqui nesse cargo, vou colocar outro, né? Manda embora. Né? Olha lá. Aí você vai alterando aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Ó, eu posso trocar. Posso tirar esse cara aqui e colocar ela. Tá vendo? Ó. Escolha seu herói. Ó, dispensar ele e colocar ela. Tá vendo? Ó. Então eu posso mandar embora. Clica naquele mestre imponente lá. Isso aqui? Isso aqui, né? E agora? Dá pra adicionar? Aqui não. Ah, você está falando no outro lá. De baixo. Aqui, né? Não, não, ó. Olha lá, tá vendo? Nem aqui, nem aqui, nem aqui. Mas deveria dar, né? Que tá o sinal destravado aqui, ó. Né? Ó. Destravou, ó. Ah, eu não possuo herói. Tá faltando mais herói para destravar, é isso. Pois é, ó. Se eu tivesse outro herói, tem ela aqui, né, ó. Por que que eu não posso colocar ela lá? Né? Porque ataque de infantaria dele aqui é mais 3,42. Tá? É isso, tem que ter mais herói. Não tem herói. Não tem herói. Só tem fracassados. É isso aí. Não tem herói. Então aqui eu posso mandar embora a hora que eu quiser. Trocar os heróis, né? Na tábua redonda aqui. Tá? Então é isso. O que mais que nós temos aí? Deixa eu ver o que nós temos aí. Vamos fazer mais uma batalha, então? Não dá, né? Não dá. Daquela lá não, né? Daquela batalha não. Ó, tem heróis aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ah, tem ela aqui também, né, ó. Acho que já destravou esses daqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, a Elane de Garlotte aqui destravou também, hein? Ou não? Acho que já destravou ela, hein? Acho que tá destravou. O que mais que nós temos aqui em heróis? Ah, pode aumentar os níveis aqui, né? Ó. O dela. Eu posso aumentar aqui a marcha dela aqui também. Ó. Aqui, a capacidade de treino dela. Poder de habilidade. Vou aumentar aqui, ó. Capacidade. E essa aqui é o quê? De armazenamento. Vamos ficar com a outra aqui, ó, tá? Melhoria aqui, confirmar. Mais 1.400, 1.540 de poder, tá? E o que mais nós temos aqui? Além dela aqui, que é a Nora, né? Que eu gosto muito dela, dessa personagem aqui. Nós temos também. Ah, isso aqui foi destravado também, não foi? Will Fios, foi destravado? Apareceu essa daqui também.
Tem um monte para destravar ainda, hein? Essa parece o Cavaleiro do Zodíaco, hein? Cavaleiro do Zodíaco. Bom. O que mais nós vamos fazer aqui? Dos heróis só tem isso aqui por enquanto, né? Mais dois. Aqui. Não. Enquanto destrava mais um desses heróis aqui, a gente pode colocar lá, né? Salve pessoas presas. Beleza, ganhamos. Tem algumas melhorias para fazer aqui? Nosso rei, hein? Você não me recebeu presente. Não mandaram presente para mim. Que precisa melhorar, né? Detalhes do poder de Lorde. Ah, ok. Mais 15, é isso? Mas é isso, temos que dar mais algumas melhoradas, né? No aumentar o nosso poder dos nossos heróis, tá? E aqui nós temos esses mapas muito doidos aqui, né? Mapas estratégicos. Não tá abrindo. Da Inglaterra hoje, hein? Hoje a Inglaterra tá dominando aqui. Ah, não, tem a China aqui. China, Inglaterra, China, China, Inglaterra, China. Oxe, hoje só foi China e Inglaterra, hein? O americano aí. Pode ser Reino Unido, é. Inglaterra é essa aqui. Isso aqui deve ser Austrália, tá? Porque tudo tem, faz parte da comunidade britânica, tá? Aqui que é Inglaterra. Aqui deve ser Austrália, Nova Zelândia, alguma coisa assim. Porque faz tudo parte da comunidade britânica, tá? Bom, vamos voltar aqui. Quantos minutos depois? É, vamos parar por aqui, Bian, então. Vamos parar por aqui que tem muito o que fazer. Só não sei arrumar o nosso castelo, né? E dar as melhorias aqui do, aqui nos nossos personagens também, né? Na semana eu vou fazer isso aí. Quando eu vier na próxima campanha, nós vamos entrar com força total, né? Nós encalhamos lá no gordão, lá, né? Encalhamos no gordão aqui. Caçada diária. Vocês podemos fazer isso aí também. Monstros. Podemos fazer também isso aí também, outra hora, né? Aqui é aquelas campanhas rapidinhas, né? Então nós paramos por aqui, tá? E fica imaginando o que vai vir pela frente aí, tá? O que vai ser difícil mais na frente, tá bom? Então é isso. Tá aí as nossas campanhas de hoje. Ó, eu fico imaginando o que vai vir aí. Chumbo do grosso, hein? Chumbo do grosso, né? Alto Nevasco. Eu tô mostrando os lugares pra vocês, tá? É o chão pela frente que tem aí, ó. Que nós vamos encarar pela frente aí, ó. Bastante coisa. Esse jogo é muito legal. Aliás, todos os jogos que eu faço aqui é jogo que eu acho legal, né? Muito bom. Bom. Então esse foi o nosso domingo de jogatina. Cadê Biano? Tá aí? Vamos fechar aqui. Deixa eu voltar pro castelo. Fazemos umas melhoradas aqui. Reparar, quebrar, foge aqui também, hein?
ir pra fortaleza, ir pro estábulo, melhorar os estábulos. Usar um pouquinho aqui. Ir pra fortaleza, agora sim vai, hein? Adicionar. Aqui é grátis, hein? Aqui é grátis. Será que tá. Agora deu. Vou melhorar a fortaleza. Usar tudo aqui. Tá mandando ir pro muro agora. Ir pra sala de guerra. Grátis. Com essas melhorias, né? Nós evoluímos também. Claro que evoluímos, né? Ó, mandou ir pra. Estrutura aí. Ah, não, não. Desbloquear permanentemente. Olha que legal. Adorei essa construção aqui para pôr nos nossos RPG, fica legal, né? Muito bonito aqui essa maquete aqui, ó, pra você fazer para usar em jogos de RPG, fica legal. RPG de tabuleiro fica muito legal. Pensem nisso, ó. Fazer desenhos assim, fica legal, né? Adorei essa ilustração. Opa, aí eu poder, aí aumentou, hein? Essa ilustração adorei aqui, ó, né? Para recortar e usar nosso tabuleiro aqui caseiro aqui, né? Não, ou a gente desenha um parecido com isso aí, né? Nós podemos fazer um desenho assim, que é legal. Muito bom. Bom, vamos voltar aqui. Eu falei para colocar em jogos caseiros, tá? De RPG, para você jogar aí com seus amigos, familiares, tá bom? Ih, level 8, beleza. Beleza, level. Ah, beleza. Aí o bárbaro montado, tá? Cavalaria pesada que possui a melhor ataque contra guerreiros. Aí, beleza, verificar. Reivindicar. Aí, vamos treinar um pouco aí, por que não? Diminuir, porque senão o custo fica elevado, né? Vamos treinar aí. 40 só, tá? Usar aqui o instantâneo. Beleza. Depois teremos o lanceiro montado. Muito boas as ilustrações, hein? Vamos reeditar. Beleza. O que mais que vamos reeditar aqui? Não. Beleza. Conseguimos aí. Subir de nível. Beleza. Então tá aí. Subimos de nível. Nível 8. Sim, tô vendo. Volto. Aí. Capacidade da marcha. Mais 400, né? E experiência de Lorde. 12 mil, poder de Lorde. Mil. Mil não, um milhão. Um milhão, limite de nível de edificação mais um. Tá? Beleza, subimos de nível aí, ótimo. Vamos encerrar então? Encerramos com chave de ouro aí, até que foi bom, hein? Mas vamos ter que dar umas melhorias nos heróis aí para vencer essas batalhas que tá aí cravada aqui, ó. Entalou as batalhas aí e vamos dar mais umas melhorias aí, tá bom? Então, vamos encerrar aqui com essa subida de nível, tá? Pessoal, então estamos encerrando aqui o nosso domingo de jogatina, tá bom? Vamos encerrar aqui o nosso domingo de jogatina. Obrigado aí a você que esteve aqui conosco aqui, tá? Que vai assistir aqui nossos vídeos. Obrigado a você que está chegando aqui nos canais do RPG do Sérgio, aqui no Twitch TV e também aqui no YouTube, tá? E se dá uma força lá no nosso blog, tá aí na tela aí. O nosso blog, a nossa página no Facebook, eu atualizei ela ontem, coloquei algumas coisinhas lá, tá? A nossa comunidade no YouTube. Enfim, curta as nossas páginas aí, tá? Nos apoie aí, tá? Com o seu joinha, né? Com sua participação, com seus comentários, sempre com uma educação maravilhosa que vocês têm. Dá um palpite aí, tá? Dicas aí para nós aí, tá? Sempre na educação. Acabou. Valeu, Biano. Até a próxima. Valeu, pessoal. Na semana eu trago mais vídeo aí para vocês aí. Temos mais vídeo para soltar. Valeu, valeu aí. Uma boa semana a todos aí. Obrigado por ter curtido aí nosso domingo de jogatina, tá? Uma boa semana cheia de paz, de saúde, tá? De trabalho, né? De estudos, né? E vamos jogar RPG. Vamos ler livros de RPG, porque RPG e jogos de estratégias é cultura, e através de cultura é que vamos construir um mundo melhor, com educação,
com paz e com harmonia. Valeu, Biano, valeu a todos, e uma boa semana a todos, e até o próximo vídeo. Valeu, abraços a todos.